Faustina Saldanha Cardoso, demitido ona husi instituição penitenciária, molok pisik halo detensão bania. Comandante Geral Penteli Komisario Faustino da Costa atau Kestau ne bajoronisasira tersa semana ne iha kaikoli. Faustino da Costa hateten Faustina Saldanha Cardoso laos ona membro Penteli tambah Konsel Superior Penteli iha lorong Ronu Rasintolo Fulan Julio Liba demitiona nia husi institusang no filaona ba vida civil. Obrigado, vai te voce na preocupação, o cara que tu dihas ne loos do ne é mane uluk membro Penteli. Mas ve antes pesik executa mandado ne Polícia Nacional Timor-Leste, Conselho Superior de Uniteona, apresenta no governo proposta de missão. E pessoal, silêncio, primeiro-ministro, anexo ministro interior, a saiona de despacho de missão nenhum, antes de executar mandato. Neve da lidatão, cata, neha nessa cidadão. Faustina Saldanha Cardoso, tuirona julgamento e tribunal distrital dili, e a lorong sangre simbalo, fulanei. Tribunal aplica medida kuasa definitivo, prisão tinanghat, ba Faustina Saldanha Cardoso tamo comete crime burla gravado no falsificação documentos. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.